entrando no ar o Rota na Cara, o programa que aperta os mamilos com alicate e dá voadora no pâncreas da bandidagem. Eu sou o Gerson e agora tenho o meu espaço. O programa vai ser tenso, o programa vai ser crítico. Então, pra você se acalmar, eu vou te falar uma frase do dia e você entra no clima da parada. Às vezes você chora e ninguém vê as suas lágrimas. Às vezes você se entristece e ninguém percebe o seu sorriso. Às vezes você sorri e ninguém repara na beleza do seu sorriso. Agora, peida pra ver! Peida pra ver! Se não vão te perceber. É isso aí, o programa vai começar logo de cara com uma reportagem sobre roubar banco. Uma quadrilha especializada em roubar banco que tá apavorando a nossa cidade. Solta aí, vamos ver. Olha lá, as câmeras filmando. A polícia colocou bem na esquina ali. Onde eles costumavam, ó, roubar, lá. Os elementos vão passando, você percebe ali o rapaz ali, ó, de boné, de blusa. Tem um carro ali parado, eles vão chegando. Olha a cara de pau, olha a cara de pau. Olha a cara de pau do bandido. Sentou, olhou pro lado, olhou pro outro. Cadê a polícia nessa hora? Cadê a polícia? A gente paga os impostos e não tem um policial pra ver isso aí. Pelo amor de Deus. Olha lá, a câmera filmando, um sai, o outro sai. Dá uma olhadinha. A população vai passando, ninguém percebe nada. E de repente, olha lá, levou. Levou o banco. Mais um roubo a banco, mais um banco levado por esses bandidos. Impressionante. Olha lá, mais uma filmagem. Esse aí é num parque, parece a Praça da Alegria em Santo André, lá, São Paulo. Olha lá. É o mesmo elemento, ó, o mesmo elemento. Dá pra perceber pelo cabelo, olha lá, outra, a mesma jaquetinha, a toquinha. Rapaziada ali sentado tranquilamente no seu banquinho conversando. Vão jogar um dominó, sei lá o que vão fazer o rapaziada ali, ó, tranquilamente. Olha lá. Vamos prestar atenção, hein? Imagens exclusivas, hein? Olha lá, atenção! Atenção, olha lá, atacou! Pegou o cara, olha lá, levou o banco! Que é isso, além de levar o banco? Que... Essa... Além de pegar o banco, bater no cara! E se matou o cara! Que é isso, olha lá! Repetindo! Que absurdo, rapaz! Que absurdo! Meu Deus do céu! Olha nas imagens exclusivas, olha a cacetada que o rapaz toma. Tomou uma cacetada pra um lado e caiu pro outro, tão forte que foi. O outro já chega lá. Olha que coisa incrível. Meu Deus do céu. Tá uma vergonha, é uma vergonha. Olha aí, daqui a pouco a matéria do garoto que foi soltar pipa usando cerol e cortou a asa do avião, daqui a pouquinho, hein. Mas antes nós vamos entrar num assunto polêmico, porque tá entrando em discussão na Câmara dos Vereadores a implantação do rodízio em Santo André. Nosso repórter Marcelo Fuinha foi às ruas para saber o que elas acham, qual a opinião das pessoas sobre esse assunto. Vamos lá, vamos falar com ele lá. Boa tarde, Fuinha. Boa tarde, Gerson. Então, Fuinha, qual foi a reação das pessoas ao saber dessa lei que está sendo discutida na Câmara? Como é que foi a parada? Então, Gerson, pelo visto, nem todo mundo está sabendo ainda sobre essa nova implantação. As pessoas ficaram até surpresas, porque acabaram sabendo através de nós da imprensa. Você vai ver até mesmo a reação das pessoas. Que a pergunta é, um rodízio em Santo André, você é a favor ou contra? Tá certo. A favor. Porque tem dias que a gente vem trabalhar que parece que todo mundo resolveu sair de casa com o carro, tudo. Mas daí até a gente conseguir chegar ao local de trabalho demora muito. Só a favor. Só a favor porque tá complicado. É um percurso que eu levo sem trânsito 15 minutos para fazer e dia de semana eu faço em uma hora. Então se fizer o rodízio, eu acho que vai dar uma dividida nesse movimento de carro. Eu ando de ônibus, né? Sim, eu trabalho de ônibus, volto. Mas todos os dias o trânsito aqui é terrível, principalmente na hora do pico, né? Na hora da saída dos funcionários. Eu acho que seria uma boa opção agora fazer o rodízio. Né? Muito carro. Principalmente depois que acho que construíram esse rodoanel ali. Eu moro ali pela região ali em cima do perto do Carrefour. Fala, mulher, hein? Ali é um caos, tanto para ir como para voltar. Sou contra, porque eu acho que aqui não tem a necessidade. Não vejo tantos movimentos assim nas avenidas. Né? Tá certo. E quando sai o resultado dessa votação, Fui? Quando é que a gente pode saber disso? Então, Gerson, acabou de chegar aqui pra gente, pra imprensa. Saiu a nota agora. Para toda a imprensa que os resultados podem sair ainda hoje, até o final da tarde. Então hoje mesmo, essa lei já pode entrar em vigor aqui em Santo André.
Tá certo, Funho. Muito obrigado. Muito boa tarde. Qualquer coisa, qualquer novidade, é só chamar, hein? Tamo aí. Valeu. É o seguinte. Nós estamos recebendo uma informação agora. Um furo de notícia. Ao vivo. O repórter Cezinha está nas ruas com furo. Tá dando furo ao vivo, Cezinha, hein? Vamos lá. Solta aí. Vamos lá, vamos ver. É ao vivo, hein? Bota aí, produção. Acabamos de receber um furo aqui, Gerson. Incrível, hein? Olha lá. Recebemos um furo de reportagem aqui, polícia, ó. Polícia, fecha o cerco. Polícia anônima traficante. Aqui, ó. Da Dona Aparecida, rua Rubens Figueira, aqui, ó. Número 377. Olha lá. Que tava vindo um carregamento aqui, repórter, ó. Repórter Cezinha nas ruas, junto com a polícia. Um produto ilícito aqui. A gente não sabe ainda o certo, Gerson. Mas enfim, é dinâmica. A coisa é ao vivo. Vamos lá. O que tá pegando? Branca de Neve e Santo André. Esse traficante é perigoso. Esse é perigoso. Olha lá, o caminhão. Olha o caminhão passando lá. É isso aí que eles estão procurando, vai lá, polícia. Vai. Incrível, Gerson. Exclusividade pra gente, Gerson. É exclusivo. Bota na cara aqui, ao vivo. Isso que é exclusividade, Gerson. Isso que é exclusividade, vamos... Volta lá, olha o trânsito atrapalhando aí, ó. Eu tô com medo, cara. Acelera isso aí, rapaz. Acelera isso aí, rapaz. Vai. Olha a exclusividade do Rota na Cara, hein. Repórter Cezinha, acompanhando a operação tática da polícia. Se chegar sem dar bandeira, vai ser uma abordagem. É isso aí. Eles não imaginam que a polícia tá junto. Vamos junto. Vamos com a polícia. Olha a esquematização. Olha lá, parou. Parou o caminhão, hein? Parou. Olha lá, a polícia agora é hora da abordagem. A polícia não chega na armada. Vamos lá, Cezinha, corre com ele. Vamos lá, bora. Pode demorar. Não deixa o bandido fugir. Incrível. Estamos aqui ao vivo, uma abordagem sinistra aqui, ó, do policial. Vamos acompanhar de longe, que é meio perigoso isso aqui. É isso aí, fica longe. Olha, incrível, exclusividade, Rota na Cara. Exclusividade, deixa que a polícia cuida disso. Hein? É, maluco. Vamos lá, abre a carreta. Tira nele. Olha a cara do vagabundo, olha aí, ó. Eu sou o pretinho que tava passando. Abre a carreta aí. Vamos ver. Abre essa carreta aí. Tô nervoso, Olha lá. Carregamento do quê? O que é isso aí, hein? Carregamento de crack, rapaz. Carregamento de crack. Já são carregamentos de crack aqui, ó. Aproximadamente 240 quilos de crack. Olha quanto crack você não leva na cara, Gerson. É isso que é reportagem, Gerson. É isso mesmo. Vou conversar com o policial aqui, ó. Olha lá. Com licença, senhor Sargento Marcela. Esse carregamento aí, como que a gente teve essa notícia? Como que foi? Conta pra gente um pouquinho. A gente recebeu lá do... O pão passou pra gente, que tinha um caminhão que tava vindo com um carregamento ilícito, né? Aí a gente tava esperando ele pra abordar, só que a gente abordou o caminhão, chega maior carregamento de crack. Mais ou menos. Olha quanto crack sendo levado, exclusividade ao vivo, hein? Crack. Exclusividade ao vivo. De onde ia esses cracks? Pra que mercado que ia? Olha, esse mercado provavelmente é europeu. Olha lá, tô falando. Essa droga vão tudo pra Europa. Vai pra Europa, é certeza. O rapaz aqui tá enquadrado agora. Aê, o vagabundo aí. Olha o vagabundo aí. Vou tentar conversar com ele. Dá nele, com licença, o senhor não quer mostrar a cara? Olha a cara dele aí. Com licença. Não quer mostrar? Lógico que não quer, né? É bandido, é vagabundo. Não, senhor. Pra onde o senhor levar esses crack aqui? O senhor pode falar pra gente? Não, senhor. Se tiver ruim, não, senhor. O senhor tá lá passando. O senhor não tava dirigindo? Não. É safado, rapaz. Não. Isso é safado. É safado mesmo, Gerson. É safado. Vai em cana. Olha lá, mostra a cara dele aí de novo. Aí, ó. Olha o vagabundo aí. Olha o vagabundo aí. Tá em cana, vagabundo. Pode fechar o link aqui, ó. É gente, Gerson. Tamo aqui sempre, ó. Boa, Cezinha, total, boa. Programa Rota na Cara pra você. Fechou. É isso aí, Rota na Cara é trabalho, hein? Galera que trabalha arduamente aí. Ó, as imagens da redação, pessoal aí, ó. Redação séria, compenetrada, trabalhando muito bem na redação aí, ó. Coisa linda. É isso aí, Rota na Cara, e agora é a hora de mais um quadro policial, é isso? Quadro policial. Vamos ver lá na tela, põe lá, mais um quadro policial. Olha lá que beleza. Opa, conhece esse aí, ó. Pô, esse cara fez academia comigo na polícia, quando eu era polícia, olha lá. Belo quadro policial. É isso aí, velho. Agora vamos voltar a falar sobre o rodízio. Parece aí que já saiu o resultado. Já tá acontecendo. Vamos voltar com o nosso repórter Marcelo Fuinha, direto das ruas de Santo André. Fala, Fuinha, onde você tá? Tudo bom, Gerson? Estamos aqui, ó, na Avenida Dom Pedro II, aqui em Santo André. Aproxima aí. Com o Motolink,
onde já foi, já começou mesmo o rodízio, tá sendo implantado agora na Dom Pedro. Olha lá, as imagens. Todas as vias. Olha lá o rodízio, Santo André. Olha lá, que beleza, olha lá, olhou a placa, viu que é o rodízio dele, olha lá, olha, olha quanta carne boa, ó. Rodízio, picanha, carré de carneiro, é assim que fala, né? É isso aí, olha lá, que beleza. O povo pediu, tá aí, ó, os vereadores aprovaram, o prefeito assinou, tá aí o rodízio Santo André, aí, ó, que beleza, olha lá, ó. Voltando aí na tela aí, ó, na tela, ô, ô, câmera, na tela aí, na tela, rapaz, ô, seu burro. Aqui na tela? Aí, agora sim, você é burro, rapaz. Você é burro, hein? Continuando nosso programa, chegou a hora de ajudar mais uma pessoa. Nós temos aqui um telespectador hoje que veio até os estúdios com sérios problemas familiares, problemas pessoais, financeiros. E através da Fundação Gerson, nós vamos dar a solução. Eu vou ajudar esse rapaz. Por favor. Chega. Situação, tudo bem? Como é, mas tá, né? Não tá. O que, que tá acontecendo com você? Qual o seu nome, primeiramente? Meu nome é Cláudio Mires. Como? Cláudio Mires. Cláudio Mires. Tá certo, Cláudio Mires. E o que, que tá acontecendo? Quais são os seus problemas? Problema lá com a minha mulher, né? Sua mulher? Minha mulher. Extraiu? Não. Quer te largar? Não. Minha mulher falou que vai me largar, né? Quer te largar? Não tô conseguindo levar leite. Tá sem carro? Tá conseguindo levar? Não, o problema é outro. É outro? O problema é outro, não consigo levar as coisas em casa. Fala que o problema é a maquininha. Maquininha de débito? Qual que é o problema? Que maquininha? Não, não tem cartão, não tem dinheiro, faz tempo, né? Ah, o problema é dinheiro, você não tá levando leite pra casa? Eu não tenho dinheiro, a maquininha mesmo, de mas, bar. Ah, você trabalha, Claudio Mires? Ó, trabalho, né? Faz bico? Não, eu trabalho sério. Comigo, sempre que eu trabalhei, eu ficava sério, não fazia bico, não. E não consegue levar o dinheiro por quê? Eu preciso de mais dinheiro, né? A maquininha, eu todo dia lá, na maquininha... Video poker? É, essas máquinas mesmo, eu também. Certo. Mas, porque o negócio é o seguinte, ela me toma todo o dinheiro que eu tenho. A sua mulher ou a maquininha? A maquininha? É, tudo também, né? Então o problema é assim, que você trabalha... Você tem filhos, você tem mulher, você paga aluguel, Claudio Mires? Ó. Ou não tem pago? Eu não pago aluguel mais, né? Mas eu deveria pagar, né? Ah, então você tá atrasado com o aluguel também. Então, vamos resumir. Você trabalha e você não leva dinheiro do aluguel, você não leva o dinheiro da sua mulher, pros seus filhos, pro leite das crianças, porque você joga. E quando você joga, você bebe? Ó. Sempre que eu tô jogando, eu preciso beber. Não. Porque eu me sinto lesado, mas porque eu não consigo ganhar. Ah, já faz, ó, uns 2 anos que eu não ganho nada. Ganha nada, e gastando dinheiro. É complicado, 50, né? Mas 50, eu tenho... 100 reais por dia. Tá certo, tudo bem. Eu tenho a solução pra você. Eu tenho a solução do seu problema. Pô, Gerson, pô. Vai ajudar você, vai ajudar sua mulher, principalmente, seus filhos. Pô, Gerson, pô. Pô. Aqui a solução do seu problema. Aqui a solução do seu problema, rapaz. Aqui a solução. Vem aqui.